Não sei qual é a hora. Tem que começar a... Pelo vídeo que eu vi, porque a música não está inteira. Pelo vídeo que eu saí, é 3 minutos de daqui 4 minutos. É por isso que eu não sei. Nada de comentar, não sei como eu posso tocar. Não, não tem. Se eu comer, eu só escolher a música. Eu também não sabe quando começa a primeira parte. Quando começa a parte, eu vou só pegar o nome final e colocar aqui. Vai